Vamos lá. É para ali, é? De certeza que não. De certeza que não é para ali. Bom, mas pronto, vamos gravar o primeiro malho do Mike. Vamos só fazer uma pausa aqui, para relembrar o início da conversa com o Mike. Mike, eu levo pneus de terra, pneus de estrada, 90-10. Ah, não, não há problema. Ok, então vamos combinar. Não há areia, areia solta e não há relva molhada. Não, claro que não. Não te preocupes que não há nem areia nem relva molhada. Bem, os primeiros 5 minutos. Acho que vamos ver no vídeo, de qualquer forma. Os primeiros 5 minutos foram mais ou menos. Mal arrancámos. Relva molhada. Muita areia seca e solta. E uma conversinha com o Mike. Porque evidentemente não ia minimamente preparado. Vamos continuar a ver o vídeo, que isto promete. Ora, com pneus de dança de salão para a areia. Que bem. Não podia estar melhor. Não podia ser melhor. Oh, Mike! Ai, ai, que belos pneus! Relva molhada, melhorou tanto! Esta sensação de andar no gelo, não é? Ai, olha, vamos fazer uma coisa! Agora vens tu nesta e eu vou nessa! Olha, vamos. Eu só não digo o que estou a pensar porque está a gravar. Ai, ai. Sai da frente! Thank you.
Vamos lá mais um bocadinho. Ganda Mike! O Mike está a fazer chover pedra.